Para mim, meus braços são somente um detalhe. Eu danço como eu acompanho com os olhos, como se eles estivessem ali, mas dificuldade, necessidade de tê-los, eu não sinto nenhuma falta. Eu saía, a pessoa erguia a manga do braço para ver. Então as pessoas acabavam me machucando. A deficiência dela me assustou, mas não doeu tanto como as pessoas. Para as pessoas com deficiência também. Isso ajuda bastante para elas verem que a deficiência é só um detalhe, que a gente é mais do que a nossa deficiência. Então a gente tem que correr atrás dos nossos sonhos.